E aí, Mateusão? E aí, pai? Enfim, né? Ele tá reclamando muito porque eu quis fazer ontem e fiquei deixando para depois. Uma publicação homenageando a classe, né, a categoria mais importante, a categoria profissional, a atividade mais importante do mundo. Eu tava falando para ele que é do professor. Aí ele falou, e o médico? E não sei o que. E o médico? Aí você acha que o médico se formou estudando com quem? Aí ele disse, ah, é? Foi professor, ele disse, exatamente. Então, ele até estava falando, gente, ele estava falando em vários professores aqui da atualidade, né, das atividades que ele, né, que ele faz por aí. Então, eu não vou citar nomes não, porque são tantos, de repente a gente deixa um ou dois fora, né. Então, tem os professores do curso de né, né, Matheus? Design Games, né? E do Sesc, dá pra beber. Pois é, dá pra beber, dá a cara da esperança. Socorro Baracho lá, por exemplo. Você viu como a sala dela é bem, né, visitada de vez em quando, né, Matheus? É divertida ela. Divertidíssima, né? Então é isso. Então são professores que a gente conhece, né? A gente usa eles como referência, né? Usa essas pessoas, no caso, a gente... para homenagear todos os outros. Ninguém precisa conhecer para saber a importância, não, né? Dos professores que eu digo, gente, claro, né? Professores e professoras. A atividade, né, do magistério, né? Fala, meu filho, vai pegar um solzinho, vai. Que ele ficou, gente, me faz uma pressão braba aqui. Aí, gente, eu só reenviei, né? Compartilhei, né, uma homenagem anterior que eu fiz com a minha mãe. Que a minha mãe foi professora, gente, a vida inteira. Num sertão distante, onde a atividade de professor, além da importância que tinha como professor, era também era tanta coisa além da atividade de professora, gente. Eu me lembro ainda, eu era criança, minha mãe com a casa cheia, que tinha colégio, tinha também, às vezes era em casa, que era a casa velha mesmo, que eu já fiz algumas publicações falando sobre ela. Era uma... essa casa não tinha registro dela, gente, imagem de jeito nenhum. E quem trouxe, no caso, ela de volta pra gente ver, pra quem não nunca viu, né, a casa e sabe da história, só ouviu falar, né, sobre ela. Matheus, tá aqui o Matheusão que fez um retrato falado dela. Linda, a casa de o Martins. A peça não vai ficar boa. Vai sim, não diga inutilizado não. Inutilizado aqui não serve mais, por favor. Não fala isso não. Enquanto está, né? Não está. Não está inutilizada. Ela está no momento, né, Matheus, em reparação, em tratamento. Vai lá, vá, como você estava, pega um solzinho, mais um solzinho, vá. Eu estava concluindo aqui um assunto, mas me perdi todo. Então, gente, minha mãe, eu me lembro da minha mãe. Lá em casa, a casa cheia, e ela um monte de menino, né? Que minha mãe teve, foi 14 filhos, quer dizer, 14 filhos ela teve, mas teve também outros que não chegaram a vingar. Lá no sertão, principalmente, eu acho que em todo lugar do Brasil era assim antigamente, né? Tá bom. Não, você fica mais um pouquinho, rapaz, começando agora o vídeo. Bora, então. Primeiro eu preciso pegar uma bacia. A bacia botar o pé? Melhor nem passear aquela mesinha. Não? Aquela mesinha melhor. É, mas cadê minha mãe? Matheus, se ela tiver saído é que precisou. Tá bom? Mamãe! Calma. Fiz a barba dele ontem, achando muito ruim. Que demora maior, frescura. Calma. De novo? Eu tô filmando. Não. Cuidado, eu tô filmando. Olha, foi leve que você falei, pega... Foi leve? Eu demais. Matheus, olha. Me está assistindo dor de perna. Ele fica, não, peraí. Tirando a barba. Muitas vezes eu falei que ia tirar e não tirei. Ele foi. Aí ontem você achou tão ruim. Aí ele disse que ele não fez piada, ele estava parecendo um Abraão Lincoln. Olha aqui. Prefiro ser Abraão Lincoln do que ficar. Eu vou. A gente tá fazendo filme. Tá bom, vamos. Seja mais amável, mais tudo suave. Bem, papai. Deixa de piada. Meu amor. Viu como é que é, gente? Ele não perde a oportunidade. Ei, pega aí. Pega esse celular, vamos buscar. Da câmera. Jesus. Ai, pai, pega aí. Vou pegar. Estranho aqui, pessoal. Um dos primeiros trabalhos em parede.
É, você começou... Pegue lá a minha... Não me filme não, que eu tô, não tô apropriado pra sair em filme não. Tá bom, rapaz, tua perna tá boa. Melhor do que a minha. Tô sem camisa, eu tô... Ah, bom, ué. Tá bom, que... Queria que estivesse na praia. Que o trem hoje tá todo borrado. Que tá borrado, também, né? Porque... mas... Entra água aí, entra dentro das paredes aqui no cinto. Certo, pai, tudo bem. Agora pega um negócio lá. Espera só um minutinho. Deixa eu esperar aqui que eu tô doido pra ter uma coisa pra aliviar essa perna. Pessoal, antes desse vídeo, teve que fazer um texto muito bonito, porém, apaga aqui, apaga ali, é uma, aquela coisa, sabe? Se a gente morre, se deixar. Valeu, oh, eu sei. Tem autoconsciência. Não me filme, tá bom? Tá bom. Mostra a rua lá. Peraí, deixa só. Deixa que eu ajeito isso aqui. Cidadão. É. Vou botar essa aqui com gaveta. Com licença, aqui, pai. Eu preciso. Ele tá filmando essa. Não, pera isso aqui. Peraí, mãe, tô filmando. Ó, e aí, Matheus? Melhor esse preto mesmo. Hein? Melhor esse escuro mesmo. Bota os dois pés nela. Bota os dois pés. Calma aí. Deixa eu dar uma ideia aqui, ó. Bota os dois pés aqui, bote. Bota os dois pés aí. Não é melhor, não? Melhorou. Olha aí, viu? Rapaz, vamos acrescentando alguma coisa pra... melhorar a sua qualidade de vida. Você tem também que levantar essa perna um pouquinho, né? Senão incha. E aí, Matheusão? Pronto, olha aqui. Só pra encerrar o vídeo aqui, Matheus. Hein? Esse vídeo não tem ninguém vendo esse vídeo, não, macho. Tudo bem. Por enquanto, não é bom o pessoal ver. Então, dê bom dia ao pessoal daí. Bom dia, pessoal, pra quem não estiver vendo, pra quem está vendo e pra quem não está. É, porque eu penso, as pessoas vão ver depois. Então aí você vai parabenizar, mandar abraços para professores que você conhece, mas estendendo aos que você não conhece, a todos os professores, viu? Todos os professores do mundo, muito obrigado por estar passando conhecimento. Então olha, lá na PABB, começando pela PABB, outros que já passaram por nós, né? O Castro, a Cristiane, né? É Cris, né? É. É... o Anderson, que esteve lá até há poucos dias, né? É. E muitos outros. Esse mesmo, eles ficam temporada, né? É, alguns aí são até voluntários, né? Nayude, que estava lá também há poucos dias. Sei, ela não está mais. Não, é assim mesmo, não. Não é que seja voluntário, são estagiários, né, Matheus? Essas pessoas, Matheus, que ficam um tempo e saem, é porque são estudantes de educação física, certo? Eles estão ali, mas... terminando o curso de educação física na faculdade. Ah, e outra coisa, Rafael do Sete, muito obrigado por ter dado uma orientação na guitarra da noite, foi muito gentil, Matheus. Com certeza. Você tava com a perna inchada, aí Júnior, quando eu vi online... Tô esperando o bolo, viu? Olha, o bolo, viu, Júnior? Ei, aí o Sesc, vamos falar de muitos... Gente, ele falou de muitos professores do Sesc, que não tava nem minha mãe. Ari, Márcio, Wagner, Fábio, Andrade, Rafael, Laércio, Chaves, né? O Chaves, Laércio, né? Virgínia, até falou que Virgínia tá com o Ari, roqueiro. Ari, roqueirão, é? Ah, é? Eu gosto de rock, também. Sabia, tem, não. Também tem o Gleitson também. Gleitson. Também tá, a linha também. É? Tem mais alguém? Ah, eu conheci uma, tem um que mora perto daqui, que é a outro Rafael. É? Ele mora aqui perto. Não é o Rafael, é o que deu a formação, não. Outro Rafael. Certo. E que mais? Também tem, deixa eu ver. Infelizmente saiu, mas ele é muito bom. Fiz um desenho pra ele também. O Ed Marco. Essas pessoas, Matheus, saem dali que vão pra outras instituições. É, mas a diferença é que sai bem menos lá. Certo, então... eles já são, sabe, escolhidos já, né, pá? Tipo um concurso, né? É que são profissionais, Matheus, de alto nível. Certo? Eu quero são no design games. É? Também, pode ser, sim. Eu quero também fazer um dia uma universidade de arquitetura. É mesmo, Matheus? Pra poder criar umas estruturas para
Matheus, em todo lugar que você quer chegar, você tem que primeiro... enfrentar o caminho, né, Matheus? É. Em toda escada que você sobe, Matheus, você tem que começar do primeiro degrau também, né, Matheus? É. Então, vamos estudar? Se Deus quiser, quando passar tudo isso... Eu quero também ter minha própria empresa, tanto para criar meus games e também fazer... O problema tá aí, você tá sempre... Eu não vou dizer, então, eu não vou aqui usar de dizeres populares que você não vai entender. Com a roça na frente dos bois? É. Vi isso aí falar, foi Bruno Maverick, outra pessoa de muito boa. É. Bruno Maverick e várias medalhas muito boas. Ah, e a Ayla, a esposa dele? Com certeza. Pois é, não, você falou os professores do Imuji, né? A Ayla. Também, Matheus, parabéns aos professores e professoras desse Brasil inteiro. Olha, tem professores por aí, Matheus, afora, que gostam muito da gente, que nós não nos conhecemos, mas nós temos assim quase uma afinidade virtual. Que... Tem uma que eu conheço, a mãe da Vi. Ah, de Nari, professora da UES. Nunca mais a Vi, né? Sim. Sim. Então já falamos dos professores da Casa Esperança, a Miss, né, que há muito tempo estamos saindo, também. Ela tá, né? Ah, menina, tá se morando agora onde? Não sei, Matheus. Eu acho que ela tá. Não sei. Já vou falar meu diacho, fala bobagem, né? É. Onde ela estiver, Matheus. Ela é professora. Aí, Matheus, temos, olha, amigos por aí afora, Nildete, de São Paulo. Em São Paulo, é professora também. Tem Milka Freire. Aí tem Niagara Cruz, eu conheci, quer dizer, virtualmente, nós nos tornamos amigos. Deixa eu só concluir isso aqui. Parabenizar também. Sim. A minha tia, Tia Osana. Tia Osana. Professora. É, sim. Olha, eu quero também mencionar aqui Niagara Cruz, que a gente, no caso, se tornou amigos. Através da minha sobrinha Eudália, que ela é amiga da Eudália, ela é de Campo Grande. E ela é uma excelente. Ela também tem um pouquinho? Não, ela é musicista, né, Matheus? Ela parece que ela leciona no Colégio Dom Pedro II, parece, no Rio de Janeiro. E é isso aí, ela tem uma história muito bonita de palco, de tudo. Devemos também falar de Rogério Jales, grande professor, meu filho. Rogério Jales, grande professor, músico, terapeuta. Ele comemorou. Rogério Jales comemorou os 25 anos agora de musicoterapia, né? Aí o seu primo Flávio, né, Moreira. E o irmão dele também, o padre, é professor também. Também? É psicólogo. Você é psicólogo, mas... Sim, professor. Teve um tempo que ele ainda nem era, né? Antes dele ser psicólogo. Antes dele ser padre, eu fui à casa dele no começo dos anos 80, acho que foi assim. Que começo dos anos 80? Falando bobagem. Anos 90, lá em 97, 98, por aí. Eles moravam ali pro lado do Parque São José. Tudo estudante na época, mas ensinavam também. E eu fui lá, eu me lembro que o padre João Batista estava apressadíssimo, queria sair exatamente para a faculdade para dar aula. E hoje o Flávio ainda é da aula, ele é escritor, ele tem vários livros. Devo parabéns. Ontem! E a sobrinha da minha mãe, Carla Patrícia, outra professora. Ontem mesmo o Flávio estava comemorando uma fase muito importante na vida dele, um momento muito importante. Ele estava se encontrando com professores... de grandes universidades de Portugal, né? Onde ele esteve no ano passado, né? Pois ontem ele estava com esse pessoal, não sei se era aqui ou é na Europa, não sei se ele viajou para lá, o Flávio Moreira, viu? Ele estava muito feliz, com tudo para estar mesmo, né? As pessoas com o livro dele lá, trocando livros, aquelas coisas de... intelectuais mesmo, né, Matheus? Ok? Eu tenho vontade de um dia expressar a minha história em jogos. Sim, você tem tudo pra fazer isso. Mas primeiro tem que... História. Estudar. Teaching, no caso, né? História também é estudo.
History, que é história. É. Falso combinado. Eu sei que você precisa. É falso combinado? Tem outro também. É aquela vez, mas falso combinado. Adivinha qual é? Eu ensinando o Matheus. Que é armas em inglês? Não sei. Vá. Que é? Mais ou menos, isso aí é guerra. Guerra é vá. E como é que se como fala? Como é vá que fala? Vá. Vá. Então, é guerra. É, e tem mais. Adivinha o que? E armas? O que armas? Não sei. Armas soldados. Armas soldados? É, esse é um falso cunhado. Arma. Armas são soldados. Não, armas é soldados. Tropas. Tropas. Armas são guns. Guns and roses. Armas e rosas. É? Olha aí, que interessante, rapaz. Ah, gente, Matheus, eu ensinando Matheus português e ele de vez em quando vê alguma coisa que o faz lembrar de aprendizagem do inglês, né? Aí vem com essa história de falso combinado, falso combinado, falso combinado. E eu não tava entendendo por quê. Como também o gerúndio, né? Quando eu falo em gerúndio, né? Presente contínuo ou presente perfect. Pronto. Perfect present. Pronto, quando eu falava nos tempos do verbo, aí eu sempre também chegava lá no gerúndio, no participo passado, né? Então eu digo, correndo, acontecendo, I é aqui que tá... Them. Sim, aí eu falava, isso é o gerúndio. Progress, é difícil eu completar um raciocínio. Eu estou... Concluir. Está em andamento a minha perna. É minha... Não, não souber não ter andamento, não. Seu processo de recuperação que está em andamento. Tá bom? Olha, ei. Eu estou andando, por exemplo. Eu estou tomando sol. Tomando é gerúndio. Ei, olha, escuta. Você precisa escutar mais. I still have been walking. Eu estive andando. Se eu disser estando andando ou não, é esquisito, né? Estando. Andando, dois gerúndios, né? Andando ou não, você precisa escutar um pouquinho. Assim, é complicado, mas vou ter. Não, fica desagradável. Se você falar uma besteira, desculpe em inglês, porque é muito fácil falar uma besteira sem querer. É? Mas vou tentar, peraí. I walk as. I don't know walk as. Eu ando ou não ando? Eu ando tanto quanto não ando. Vixe! Mas se falar I walk as, tu fala assim, eu ando. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Ele disse que é muito fácil falar besteira, mas isso aí até o Google entender é melhor evitar. Sabe, né? Matheus! É muito barulho, gente. Aqui a minha rua tá uma PR. Eu vou dizer o que é essa, mas só para dar uma pista. Essa é como tal. Mas também S com dois S, A com dois S, vira bunda. E você precisa falar isso, tá no vídeo. Só pra ver se eu não se aventurar demais. Oh, meu pai do céu. Eu me perdi na bunda. Ei! Tá bom, né, Matheus? Tá. Isso aí é em off. Você quer falar sobre essas coisas, né? Essas armadilhas que tem do inglês, que tem também em português, meu filho. Daí qualquer idioma... Ei! Qualquer idioma tem... Palavras que às vezes é melhor que a gente substitua para Eu tinha me esquecido que era break up. Aí eu pensei que isso pode virar um falso combinado e bem feio. Sabe como é que é? Olha, eu vou deixar você falar assim. I don't want to break up yourself. Quer dizer, eu pretendo quebrar a tua cara. Deus do céu. Mas você fala, I break up. Eu não lembro o que quer dizer, mas é uma coisa que é muito comum de falar. Outra coisa que eles falam também. É muito fácil se a pessoa não souber o sonho da palavra. I know. Make draw design, but I don't know doing script to games.
because in script the need não tem nada a ver com português inglês. Não, I'm thinking, overthinking. I'm overthinking, eu estou pensando fora demais da realidade. É? Overthinking, quer dizer que eu estou passando os limites da pensamento. E tem outro significado. Translate. Eu tenho muito isso. Eu tenho que se melhorar. I had to. Ei! É cheirar bem aquela boca. Rapaz, cheirar bem aquela boca. Cheirar bem aquela boca. Cala a boca, homem. Cala a boca. Mas aí não tem boca, rapaz. Aí você tá reclamando de caminhão. Tá bom, cara. Cala tu. Não, é só. Você fala, tem que falar, reclamar de barulho, de máquina. Não tem nada a ver com boca. It's noise. Esses sons é uma merda. Olha aí, ó. Cê irrita, tá... irritante. Ei! Cê... Olha, eu vou. Sorry. I'm sorry. Eu vou. Eu, pois é. Vou... I'm rude. Eu fui grosseiro. Fui rude. Gente, minha rua não era assim. Mas como havia integração que passa do outro lado, tá em obras. Então o trânsito de lá foi desviado uma parte por aqui. Aí tá demais, tá uma confusão. Ônibus, caminhões, passando tudo por aqui. Vai ônibus, vou lá. Meu Deus do céu. Tá um barulhão. Ainda bem que minha casa é recuada. Então, lá pra trás, a coisa fica bem diferente. Sim, vou encerrar aqui, tá bom. Então... vamos encerrar que tá bom, tá, já tá grande demais. Valeu, valeu. Olha, ei. Sabe o que é dizer low cost na aviação? Não. Baixo custo. Baixo custo. Isso aí ontem. Oi? Low cost. Né? Low? Low cost. Low cost, baixo custo. Então como é que se fala, pergunta, como é que se fala, quanto é isso em inglês? Sim, diga. How much is this? Quanto é isso? É, this is low cost. Não, this is cost. Ah, foi naquele documentário que você viu? 50 years. Esse ali tá um documentário de aviação ontem que eu percebi. Cada Boeingzão 737, 747 decolando da Tyson. Ele gosta. É bonito mesmo. Ó, vou encerrar aqui então. Agora, peça desculpas por algumas bobagens que você falou. Por algumas bobagens, alguns momentos que você se empolgou demais aí. Ou se estressou com barulho na rua. I don't know, but. I do you. É português. And do you I speak? Não. Não? Não. Good. Tchau! No! Tchau! No! Não vai dar tchau, não? Eu quero nem saber falar. Eu esqueci, você. Em inglês não lembro como se fala. Então aprende e depois fala. I was confused because it is noise. Eu fiquei confuso por causa desse som dessa pista. This road. Dos caminhões, né? O barulhão aqui na frente da casa. É, e é porque o horário já não tá mais tanto, né? Não. Porque não tem mesmo. Momentos, meu Deus do céu. Que falta é. Não falta, não é isso, é falta na estrada. Do outro lado ali havia integração. Muito desses caminhões que estão passando aí, a rota deles é ali do outro lado, na integração, mas lá está em reforma. Ok? Qual a data de hoje? Qual a data da novela? Ei! Ah, entrou. É um gato. Ei! Qual a o gato preto que entrou aqui? Esse gato é chato. 16. Ontem foi 14, né? 15. Tá bom, chega, vou desligar aqui. Não, não é desocupado, é o cara apressado, né? Se ele tá sendo imprudente, aí é outra história. Mas desocupado não. Se o cara vai
passando apressado, provavelmente ele vai até trabalhar, né? Gente, é o seguinte, eu vou me despedir de vocês, porque faz tempo que a gente está por aqui. O Matheus está se estressando por causa do barulho de caminhão passando aqui na frente. Não, não, é trombolo. Não, não é. Já te falei. Esse estrada aí está com um volume acrescentado muito de carros passando, porque a outra ali atrás está em reforma. Tchau, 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 tchau. Tchau, tchau, tchau. Abraços a todos. E mais uma vez, parabéns a todos os professores e professoras. Olha isso, Maracanaú, boa reparação. Valeu! Olha, já falamos muito aqui, né, viu? Hoje, nos profissionais. Tanto o Júnior Castro, meu professor. E o Júnior, né? Hoje ele já fez vários elogios aqui. Obrigado ao Júnior. Obrigado, essa cadeira. Essa aí ia dar pra beber, né? Ah, essa melhor aí... aquela do gol. Essa aí deu um dia... Agora a que veio do cimo foi que resolveu o problema todo que tá em Bahia. Olha aí. Ah, tá aí. Eu não sei quem está com o cimo Maracanaú. Não sei quem é. Pode ser até seu Júnior, nosso amigo. Ah, meu amigo. Então tá aí, ó. Pronto. A mãe do Matheus, a Graça, minha esposa, trouxe aqui uma das telas. Eu posso melhorar algumas coisas. É porque ficou alguma coisinha para fazer depois, né? Tá linda. Gente, como eu falei outras vezes, Matheus... Bom, eu vou ter que melhorar, que o vento tá muito forte. Matheus ia participar do Casa Cor. Estávamos convidados dia 9. Ei, precisamos passar dessa tela, dia 9 agora. O vento tá começando a ficar forte. Casa Cor. Tinha a tela do Matheus lá no evento Casa Cor. Oi. Oh. O guarda-tela. Eu vou guardar. Tá, obrigado, pessoal. Então, desculpa, olha. Desculpa aí pelas palavras. Se Maracanaú entrou há pouco tempo, então nosso abraço aí pra vocês, viu, gente? E nossa gratidão também, viu? Né, Matheus? Com certeza. É isso aí, tá? Essa instituição vai ficar na nossa história como... Sabe, com uma marca muito melhorou interessante. Agora, no momento que mais precisávamos, foi quem, né, mãe, nos socorreu. Mãe, é isso aí. Bem, parabéns a mãe, todos que, bem, forte, que nos ajudaram, mãe, e em especial a vocês, mãe, que não, consertaram, né, fizeram, vocês no caso, corrigiram um problema sério que eu não tinha como resolver se não fosse vocês. Sim, Maracanaú. É isso. Obrigado, aí. Sim. É isso aí. Principalmente a Júnior e Jorge, muitos outros. Nas pessoas do Júnior Castro e Jorge Castro, que foram eles, né? É melhor guardar a tela dentro de casa. Resolveu. É isso aí. É só que tá o sentido contrário. Bom dia a todos, bom dia a todos. Vamos lá, Matheus? Bora, entrar. Quer usar o computador? Não, quero deitar mesmo. Quer deitar mesmo? Eu vou desenhar no papel. Certo, ok. Ok, pessoal, tudo de bom. Bom dia a todos. Obrigado.